As 5 linguagens do amor, segundo os gatos. A primeira é tempo de qualidade. Assim como o Clebinho, o Nelsinho gosta de ficar no colo, porém você não pode ousar tocá-lo, apenas acariciá-lo com os olhos. A segunda é atos de serviço. Essa o Nelsinho manda muito bem, porque além de ele me ajudar a arrumar a cama, ele também me chama de suja e me ensina a tomar banho. A terceira linguagem é presentes. O Nelsinho sempre traz o Noel, porém não cometa o erro de achar que ele quer que você jogue. Ele não quer. A quarta linguagem é palavras de afirmação. Deixa eu fazer um carinhozinho. E a quinta e última é toque físico. Essa, infelizmente, é a principal do Nelsinho. Porém, deixo aqui um alerta. Não aceite nenhum relacionamento tóxico que não seja com seu gato.